Deus seja louvado. Amém. Buscamos a presença de Deus em oração, em nome do nosso Senhor Jesus. Amém. Deus da eternidade, estamos aqui, ó grande Rei dos Reis, primeiramente, Senhor, de uma forma especial, para pedir pelos atribulados, pelos fracos, pelos abatidos, pelos aqueles que estão sem força de caminhar. Pedir que o Senhor entre com provisão e providência divina em cada lar, que o Senhor conhece o que cada um está passando nesse momento, que o Senhor possa se manifestar na beleza dos pequenos detalhes, na beleza de uma flor, no cantar de um passarinho e no balançar de uma árvore. E com essas coisas que o Senhor colocou nessa terra para nos transmitir paz, para nos dar sabedoria, Senhor. Porque olhando, Senhor, a grandeza, Senhor, de tudo aquilo que o Senhor criou, nós podemos ver que temos um Pai amoroso e cuidadoso que cuida de nós. Muitas coisas ruins vêm acontecendo, Pai, mas não é o Senhor que quer, porque o Senhor deixou o livre-arbítrio para cada um seguir o seu caminho. O Senhor deixou a opção de escolha para nós, e muitos escolhem um mau caminho. O caminho da perdição, o caminho da tristeza. E muitos, Senhor, se revoltam, ficam tristes e ficam abatidos ao ver que alguns da família preferem o caminho da perdição. Mas continuemos orando, ó Pai, pelos aqueles que ainda não te enxergam, pelos aqueles, Senhor, que por mais que nós fale, eles não conseguem sentir a tua presença. Senhor, vai ao encontro dessas famílias, Senhor, que estão orando pelos seus filhos, pelos seus netos, pelos seus pais, que o Senhor possa entrar com provisão e providência e que o Senhor possa despertar eles para uma vida em Cristo Jesus. Dai-nos, Senhor, sabedoria para falar em seu nome. Não permita que da nossa boca saia coisas carnais, mas sim guiada pelo teu santo e bom Espírito. Senhor, que nós possamos olhar a tua beleza numa flor e no cantar do passarinho, porque muitas vezes estamos pensando em coisas tristes e um passarinho começa a cantar e a gente começa a prestar atenção naquele passarinho cantando e esquece daqueles pensamentos tristes e começa a procurar aonde aquele passarinho está, localizando o passarinho para ouvir qual passarinho está cantando. Já é o Senhor se manifestando, tentando chamar a nossa atenção. Às vezes estamos tristes, mediante uma discussão, uma briga, saímos para fora, sentamos e começamos a olhar as árvores. E as árvores começam a balançar, e de repente parece que a árvore está balançando de uma forma diferente. Já é o Senhor falando: se acalma, eu estou aqui. Calma, apazigua o teu coração, tudo será resolvido. Então o Senhor se manifesta na correnteza de um rio que vai correndo, você vai olhando e aquela água correndo, aquele som suave, os passarinhos cantando. Já é a beleza da natureza que o Senhor criou para nós, para nos dar a paz, para nos trazer alegria. Mas às vezes estamos tão focados nos problemas que não vemos a beleza da criação. Ó Deus da eternidade, olha por cada um de nós. Não permita que a tristeza e a angústia tome conta da nossa alma. Entra com provisão, ó Pai, na vida de cada um de nós. O Senhor sabe da necessidade de cada um. Algumas pessoas estão enfermas, com pessoas da família enfermas. Alguns estão de luto, ó Pai, sofrendo a dor da perca. Então vai ao encontro, Pai, e dai a paz que excede todo entendimento. Porque há um tempo determinado para todas as coisas, há o tempo de nascer, o tempo de morrer, o tempo de sorrir, o tempo de chorar. Então, Senhor, ajuda nós a aceitar o seu tempo, ó Pai. Dai-nos sabedoria e ensina-nos a discernir o que vem de ti e o que não vem de ti. Dai-nos a sua bênção e a sua proteção. Dai-nos uma semana abençoada, ó Pai. Dai-nos, Senhor, a fé, a alegria e o contentamento. Que nós possa ser para as pessoas luz, que nós possa ter palavra de conforto e palavra de amor.
Tudo isso nós te pedimos, mesmo sem merecimento algum, mas em nome e honra do nosso Senhor Jesus, que é bendito e vive e reina por toda a eternidade. Amém.